jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing no Pokémon Seja Online, porque não chegou nenhum unboxing aqui para mim, não chegou nada ainda, então a gente vai começar pelo nosso unboxing online mesmo, digital. Vou explicar para vocês já o que, que eu fiz, eu já tô com todos os meus códigos na conta e eu estou também com, no caso aqui, eu comprei duas boxes com as minhas moedas. Eu tenho apenas 50 moedas agora, mas eu fui lá e comprei duas boxes. Então hoje a gente vai fazer aquele comparativo da última box da última coleção. A gente fez o comparativo dos boosters nacionais e agora a gente vai fazer o unboxing aqui comparativo dos boosters do online, que você compra com a moeda, pro normal. No total a gente vai abrir 4 boxes hoje, então eu vou começar, eu não vou demorar muito. Eu precisava de uma canetinha aqui pra gente ir anotando as coisinhas que forem saindo, que isso daqui vai ser importante a gente ter documentado. Eu vou pegar aqui o nosso papel e aí a gente vai abrindo, vai fazendo tudo. Basicamente, o vídeo é de unboxing, se divirta, pega aí a sua pipoca, a sua comida, vamos conversar fiado pra caramba e vamos ver o que, que a gente consegue aqui com essas cartitas. Bom, a gente abriu já com Riolo Reverso, é uma boa carta pra se tirar. A gente abriu aqui Fan Club, bom, nada de muito interessante. A gente tá abrindo então as primeiras duas boxes que eu peguei com moeda. Então vamos ver quantas ultra raras a gente tira aqui, se tem diferença para os boosters onde a gente colocou, né, os boosters em inglês que eu comprei. A gente ainda não tá com booster em português aqui não. E a gente abre a primeira ultra rara, uma Darkrai Ultra Prisma. Tá, vamos lá. Darkrai, essas cartas meio que não compensa ter mais do que uma, né, cara? Porque, tipo, não faz sentido ter 7, você só pode ter uma dessas cartas aí com o mesmo nome no deck. Então, um Darkrai tá ótimo. Fecha a conta do Darkrai, que não venha mais Darkrai. Tomara que não venha. A gente abre um Lithium GX Full Art. Esse foi top, hein? Esse foi top. Esse daí eu curti, não é por nada não. Foi bom. Bom unboxing. Porque é um dos decks, um dos primeiros decks que eu quero testar. Eu acho que vai ser bem, uma carta bem interessante. A gente vende Electrovire. Era pra ser uma carta boa, Electrovire, mas colocaram quantidade de energia a mais ali pra mim. Na minha opinião, não precisava disso tudo. Vamos lá. Temos um Chinotic e um Rotom Congelante. Tá. Eu acho que até que tá saudável, né? Essa... tá saudável. Vamos lá. Um Magmar Reverse e a gente abre um Licklick. Bom, agora já caiu o ritmo, né? Depois da gente abrir duas ultra seguida aí, já deu uma quedinha. Mas eu acho que se vir umas 8 ultra raras na box, tá de bom tamanho. A gente abre um Abomasnow, aqui a memória elétrica. Agora o Silva ali pode ser elétrico também, né? Tá vindo aos poucos, hein? A de fogo, né? Elétrico. Tá vindo aos poucos aí as memórias do Silva ali GX. Pra ele. Olha só, bom carta, hein? Bom draw aqui que a gente tirou o reverse. E a gente abre um Lucario. Da hora. Pro deck do Garchomp, pro Lucario é extremamente importante. Vamos lá. A gente tem aqui um Turtwig Reverse e um Salazzle. Esse Salazzle não é legal, não. Os outros das outras coleções, na minha opinião, são melhores. A gente tem ali Memória de Fogo e tal. E a gente abre aqui um Sandslash Alola. A sorte nossa parece que acabou. Foi embora. Mas ela vai voltar. A gente acredita. Já dizia o Chorão no Charlie Brown Jr. Ela vai voltar. Vamos ter fé. A gente abre uma Magearna, que tem a arte bonita, mas... fica por isso mesmo, né? É uma carta que eu acho que a Gardevoir caindo tanto aí não é uma carta que perde mais ainda a expressão. A gente abre um Cristal Ancestral como reverse. Eu não sei nem o que essa carta faz. O Pokémon Regirock, Regice, Resistiu, Regigigas, ao qual essa carta estiver ligada, recebe 30 de dano a menos. Que carta ruim, né? Não consegui pensar em outra coisa, me desculpem, mas não tinha outra coisa pra pensar sobre essa carta. Cresselia, bonita. Pokémon da quarta geração é mato nessa coleção, né? Quem é fãzão de Sinnoh tá surfando aí a onda. Olha o Passime aí, o Passime novo. E mais uma Cresselia holográfica. As ultra raras acabaram. Aí começou a má sorte dos boosters comprados por moeda. Cara, essa arte é muito bonita do Yangus, velho. Muito bonitinha. E a gente abriu uma Cynthia sem ser Holo? Será que a Cynthia é Holo só no Japão? A gente abriu uma Cynthia sem ser holográfica? Meio bizarro isso pra mim. A Magnezone, máquina, hein, cara? Isso aqui vai ser louco, hein? Se preparem já, velho. Porque isso aí vai ser máquina demais. Os decks... vai ter duas vertentes, né? Vai ter a galera que vai ser fã do Metagross GX e vai ter a galera que vai ser fã do Metagross. Aí o tipo nulo novo, que na minha opinião é pior do que o tipo nulo da Sol e Lua 4. É por isso, inclusive, que o da Sol e Lua 4 já tá custando 8 dólares.
Algumas pessoas já estavam vendendo tipo Nolo Reverse a R$80, né? A gente abre um Locker FA. Ok. Terceira ultra rara da box. Ainda tá pouco, mas a gente não vai perder. A gente vai abrir booster demais aqui. Não dá tempo de ficar conversando muito sobre cada carta, não. Bastiodon, boa carta, né? Vai ajudar também um pouco aí no controle, na hora de segurar a onda aí pros decks de metal. Electrovile. A gente já tá vendo as cartas que a gente vai abrir muito, né? Ainda nada de Garchomp, mas Garchomp a gente tira no deck inicial, então não tem tanto problema assim. A gente abre um Rampardos, mais uma Cynthia, a gente já tá com as quatro. Fechamos o set da Cynthia, tá suave. Só que a Cynthiazinha podia ser full art, né? Cynthiazinha full art, sei lá, caramba, a gente abriu o Magnemite ruim. A gente abre mais o Magnezone, que é o bom. Então tá top, tá massa. Um Locker Reverse. A gente abre um Shaymin, dessa vez Olo. Ou não, ele não é Olo não, ele é raro, normal. A gente abriu da outra vez um Reverse Olo, na verdade. Então tá tranquilo. Cosmogzinho bonito. E a gente abre um Necrozma Duskmane. Necrozma Dusk. Vou colocar aqui versão normal. O FA a gente ainda não abriu não. Regular. Beleza. Quatro ultra raras nessa box. 8 eu acho que é a média boa. Se vir 8 eu tô tranquilo. Cartão vermelho espião. Queria isso? De forma alguma. De forma alguma queria abrir um negócio desse dourado. Queria abrir meus Crushing Hammer. Acho que é a carta mais interessante pra vir dourada dessa coleção. Ele e as energias, né? O problema é que eu não sei se essas energias vão jogar mesmo em alguma situação ou outra. Dialga GX, regular. Dá uma melhorada aí. Ok, Exeggutor, Dialo. Eu gosto desse Exeggutor, hein? Eu acho que em breve eu quero trazer uma gameplay de Exeggutor aí, com os Exeggutor GX e esse Exeggutor regular. Eu acho que eles se combinam e pode ser interessante. Tá aí o Drampa novo, holográfico. A gente abriu ali uns Palpeds também. Vamos lá, duas coisas que são... Cara, será que na vida real tem como abrir esse booster? Com duas ultras assim? Eu vou considerar que são duas ultras. Vamos lá. Cyrus. E a gente abre um Palkia. Só que o Palkia é full art. Não é qualquer Palkia. Duas ultras. A gente fechou agora as 8 que a gente queria nessa box. O que vira agora é lucro. Outro Cyrus, que é horrível, né? Ainda mais que ele tá locado aqui, ó. A gente abre dois Cyrus sem chance pra troca, sem poder vendê-lo. Parece que vem mais de uma Ultra Prisma, então, né, em cada box. É uma carta que não tá vindo como uma U. Ela talvez esteja vindo com o mesmo ritmo de cartas holográficas, sabe, na box. Tipo, vem um pouco mais fácil assim. A gente abre uma Gardenia. Podia ser uma Cynthia? Podia, mas é uma Gardenia. 9 Ultras, não perca a conta não. A gente tá abrindo... Essa conta aqui eu quero urgentemente voltar a usá-la, porque eu, sinceramente, gosto muito de gravar torneios, cara. E quando a gente tá na outra conta, a gente acaba que não grava torneio. Então eu gosto muito de vir pra aqui com mais tempo pra fazer as gameplays, a gente gravar um torneio ou outro. Geralmente na volta do deck pro canal, né? Quando ele vem uma segunda vez, eu acho que é interessante a gente fazer assim. Eu não sei se esse é o último booster dessa box. Parece que era sim. Então em uma box a gente conseguiu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ultra raras, hein? Na booster box com moedas. Vamos ver se a gente mantém esse ritmo. Tá muita. Muita ultra rara, tô achando. Diglett, Reverse Olo, um bom draw. Eu pelo menos gravei uma gameplay já, que vocês vão ver o mais rápido possível. O Magnezone. Cara, Magnezone com o Duskmane, né? Crosma aí mesmo. É meio que absurdo, saca? Tipo, é muito forte. Eu tomei muito pau do Alolan Dugtrio. Passou por cima de mim fácil. Com propriedade, saca? O Alolan Dugtrio me atropelou. Aí a Tapu Lele, né? Com onda psíquica. Só que não é a psíquica. É a fada.
Então não sei se ela chega ajudando muito o formato aí da forma que ela chega, não. Ok, vamos lá, abrindo aqui. Salazzle, Salazzle. Combo de Salazzle nos boosters. Eu acho que foi muito, muito booster, hein? Pra gente pegar aí locado com moedinhas. Opa, Celesteela eu gosto, hein? Linda essa carta, cara, pra mim. Uma das cartas mais bonitas dessa coleção, sem dúvida alguma. Sem dúvida, dúvida alguma, cara. Ficou muito linda essa arte. A Rainbow, então, ela parece uma santa, cara. Tipo, sabe? A santa coxinha. Mais um Dugtrio Reverse, da hora. Beleza. Vulgo nada, esse booster. Bom, a gente abriu uma ultra, né, até agora nessa box. Garchompzinho. Da hora. Tem que ter, né? Vai ser um dos decks também que eu acho que a gente vai trazer o mais rápido possível. E a gente vem com um baita nada nesse booster. Olha, tiramos uma Lilian reverse ali, mas não é assim que a gente quer tirar ela, né? A gente quer tirar ela full art, bonitona aí nessa Lola form dela. Que aí fica Mac. Nada, nada, nada. Araquanid é outra carta que foi reprintada em outro tipo. Antes ela era do tipo aquático, agora ela tá do tipo grama. Eu gosto desse lance. Electrify a gente tá tirando muito. Bom, essa box tem tudo pra ser extremamente pior do que a primeira box que a gente abriu de moedas. O interessante disso é que a gente vai poder fazer uma média, né? Porque se a primeira veio muito roubada com 10 ultras e tal, essa daqui talvez venha mais equilibrada aí. A gente abre um Mag Mortar, a energia reverse, mas tem energia secreta, então... Não é tão delicioso assim, sabe? Tipo, como seria se fosse a dourada, né? A gente até agora abriu só uma carta dourada, que foi o cartão vermelho. É tipo a pior carta dourada que a gente podia abrir. A gente vem agora com o Silvally. É o mesmo Silvally, tio Sam, da coleção Sol e Lua 4? Sim, é o mesmo Silvally, porém aqui ele tá com uma arte diferente... E ele não tem full art, tá? Nessa coleção, nem Rainbow. Ele vem somente dessa forma mesmo. Essa coleção tem muita ultra rara. Muita, muita. Eu espero que na vida real, nas boxes, elas estejam saindo de uma forma bem fácil. Eu vou consultar isso aí com o pessoal da Bazar depois, que com certeza eles já fizeram Massive Unboxing. Eu não pude ficar em São Paulo pra fazer Massive Unboxing dessa coleção, na vida real, dessa vez, porque... Eu tenho que apitar os dois League Cups desse final de semana, vai ser Brasília e Goiânia, então vou estar lá como juiz, provavelmente vocês já vai ter acabado já, quando vocês ficarem sabendo disso. A gente abre um Palkia GX, só que é um Palkia GX Rainbow. Rainbow Rare. Vamos colocar aqui, até agora a gente abriu três ultra raras, né, nessa box. Tá bem piorzinha mesmo que a outra, mas com mais três ultra raras que vim nela, a gente fica naquela média de 8 por box, que não é uma média ruim. Pra mim, de 36 boosters, abre 8 ultra raras. Vamos lá, abrimos aqui, abrimos aqui. Ok. É impressão minha ou os Rotoms não estão saindo? Ou é porque tá saindo, só que eu não tô vendo porque eles não são raros? Só o de água que é raro. Parece que eu não tô vendo os outros Rotoms saírem. Tipo, vou prestar mais atenção aqui nas outras. Rotom congelante só sai o de água, só sai o freeze, né? Nem é o de água, assim, porque tem o outro que é da lavanderia lá, da máquina de lavar. Glaceon GX, o God, né, dessa coleção, o próprio. Quem sabe aí a melhor carta disparada dessa coleção. Tem tudo pra ser, né? Vamos ver como é que vai jogar mesmo na vida real aí, se vai ser uma coisa muito louca. Até agora a gente nem tá tirando ultra raras repetidas, porque elas são muito, muito diferentes mesmo. É infinito. Eu gravei um vídeo pra solo mostrando todos... As ultra raras dessa coleção e, cara, gigante o vídeo, velho. Acho que tem 40, 50 diferentes. É coisa tipo isso. Tem as ultra bicho tudo, que saiu promo. Ó, a gente abre um Magnezone Reverse. Não importa tanto assim. Cara, essa Roserade tá de brincadeira comigo, hein? Ela tá saindo demais. Opa, esse aí a gente quer. Martelo, vou colocar aqui. Um. Show. Esse aí foi bom. Esse aí eu dei like. Olha só, mais um Lithium regular.
Não, regular a gente não tinha tirado ainda. Regular é o primeiro, né? Isso. Show. Vamos lá, tá acabando. Lunala. Lunalinha do Prisma Star. Estrela Prisma. Primeira que a gente tira. Agora eu tirei um Rotom. Rotom corte, o de grama. Mas os outros parece que estão meio distantes aí, hein? Rampardos, faltam mais. É o último booster, vamos fazer conta então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A gente abriu 17 ultra raras, o que deu uma média aí de 8,5 por box, sendo que nessa última a gente abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E na outra a gente abriu 9. 10, né, na verdade. Bom, agora a gente já começou um outro ratio, tá? Agora a gente tá no ratio do booster nosso normal. Aqui agora a gente vai até 230 e 28. A gente vai aqui até 228. Outro Glaceon regular. Bom, bom draw. Vamos lá. Calma aí, que a gente pega aqui depois. Vamos lá, Magearna. Que é um pouco difícil. Tô achando que vai faltar código pra gente pegar as coisinhas tudo mais bonita, hein? Porque aqui a gente não tá abrindo nada. Talvez eu não devesse abrir 4 boxes no online. Talvez isso seja uma grande verdade. Mas vamos lá. A gente abriu uma Cynthia Reverse, Roserade. Tem que vir pelo menos uma das cartas mais caras. A gente não abriu Lunala, Solgaleo Dourado, né? Que é meio caro, mas não é uma coisa muito que eu tô buscando, não. A gente abre mais um Darkrai. Desse que a gente não queria. Mas são duas ultra raras, então. A gente abre o Solgaleo, esse é inédito, hein? Tá faltando agora só a energia e a giratina, né? Agora a gente abriu o Rotom de fogo ali, né? O aquecedor. Acabei de ver ali também, que bateu um novo ali, cartinha nova. A gente abre o Rotom de grama, realmente era novo, a gente não tava abrindo os Rotons. Garchomps. Ok. Cara, o que eu quero tirar nessa altura do campeonato? Quero tirar Glaceon Fuart e Cynthia Fuart. Eu acho que são as cartas que vão mais enaltecer a conta aqui, sabe? Vão dar um boost positivo pra conta. Mas as outras ultra raras a gente precisa, então beleza. Se ficar elas por elas, com elas por elas. A gente abriu o estádio, foi a primeira vez que a gente abriu o estádio. Em tantas boxes assim, tá de brincadeira, né? Tem uns randomizadores aqui muito loucos. A gente não abre carta em comum, mas as raras, que tem rara pra caramba na coleção, tem rara que a gente tá com 8, 10 dela. Acho que foi o primeiro estádio ali, hein? Me assustei com isso. Tem que abrir estádio. Monte Coronet. A gente abre um Shinotic. Tá bem pior, hein? Os boosters, os que a gente compra. Ê, Pokémon Company. Monte Coronet foi o segundo? Caramba. Não abre estádio, velho. A gente simplesmente não tá abrindo estádio. Isso é bizarro. Ok. Mais Garchomps, infinitos Garchomps, como se ele não viesse no deck inicial. Que esse deck inicial é extremamente roubado, cara. É meio que um dos melhores decks iniciais de todos os tempos, sabe? Esse do Garchomp, da coleção Ultra Prisma. Ele é extremamente superior. Olha aí, Empoleon. Quantos Empoleon a gente tirou? Nada de Empoleon, né? Beleza. Paciência. É, realmente deu uma parada aí nas ultra rara. Agora a gente vai seguir uma sequência sem graça aqui, parece. Vamos lá, abriu, abriu. Nada, nada. Tcharararam.
Cara, esse Araquanid é raro, velho. E eu... Putz, pra mim tinha tirado mais, hein? Mas tem 4. Na verdade, fiz o 7 dele. Pra mim tinha bem mais. Talvez esteja reclamando de barriga cheia, mas próxima vez que abrir um Electivire, eu quero ver. Electivire a gente abriu pra caramba. Esse tal do Electivire a gente tá de parabéns. Mano, olha essa arte do Yungus, cara. É bonita demais essa arte. Sei lá, ele com um bingolinho aqui, ó, sendo tampado pelas florzinhas. Ficou bonito demais isso. Cara, Rotom Corte agora virou febre, hein? Agora começou a sair, tá saindo, saindo, saindo. O Yungus também sai em todo o booster. Esse aqui não dá pra gente comparar porque ele é reverse. Eu vou esperar sair um regular de novo. Essa box dos boosters foi extremamente horrível, horrorosa. Dá vontade de nem abrir a segunda box, galera. Parar por aqui, sabe? Enquanto é tempo ainda. Porque tá extremamente horroroso. Não tá abrindo nada, vindo nada. Cara, abriu o que aqui? 3 ultra raras? 2? Cara, sem chance, velho. Eu não vou continuar esse unboxing com os códigos. Vou abrir 3 booster box mesmo. Cara, não vem nada nos códigos. Sério, os boosterzinhos de moeda parece que eles realmente têm um rate melhor. O que é muito justo pra comunidade. Olha isso. 8 Electivire. Nossa senhora, gente, tá muito ruim isso daqui. Eu não vou continuar esse unboxing. Deixa 3 booster box, pronto. 3 booster box aqui, fica por isso mesmo. Mais um Electivire aí pra nossa coleção. Que a gente realmente era o que a gente queria. Era o que a gente tava precisando. Cara, só se nesses 3 últimos boosters virem ultra rara, mesmo assim vai estar muito abaixo. A gente vai estar muito ruim. Darkrai Dust, Estrela Prisma. Meu Deus, socorro dessa booster box que a gente abriu por código. As que a gente comprou em moeda foi firmeza. Agora essa daqui, que isso, tá amarrado. Vamos trocar. A gente fecha o set do Monte Coronet, o que eu acho que é a deixa pra gente parar com esse unboxing. É o último. Pronto, chega. Vamos trocar a carta agora. Eu acho que não dá pra continuar esse unboxing, não. Chega. Olha aí, Dialga Full Art. Beleza. Mas não foi bom, não. Vou finalizar, galera. Chega. Não dá, não. Deus me livre. Filtro. Vamos lá. Vamos colocar ultra raras de ultra prisma. Aplicar. Vamos ver o que a gente tem aqui. A gente pegou uma Celestila, 3 Darkrai, 2 Dialga, 2 Glaceon regular, 1 Leafeon de cada, Lunala, um Necrozma, Juba Crepúsculo. Opa, eu não vi a gente abrindo esse Rainbow, não. Acho que passou despercebido, hein? Eu nem vi a gente abrindo esse Rainbow. Vocês devem ter dado risada aí no unboxing, né? Porque eu passei ele despercebido mesmo. Ah, não. Eu vi sim. Coloquei aqui. Tá até marcado na minha fichinha. Um Full Art Rainbow. Eu vi sim saindo, então. Viajei. Esquece que eu disse. E treinador. Como é que a gente tá de treinador aqui? De Ultra Prisma. A gente tem um martelinho, como é que é o nome dele? Um Locker, uma Gardenia, 2 Cyrus e um cartão vermelho. Bom, é isso. Acho que deu pra dar uma divertida aí. Por esse vídeo é absurdo. Os boosters por moeda realmente vale o farm. Eu tava ali com cerca de 15 mil moedas antes de fazer esse unboxing aí. Então consegui pegar 2 boxes, comprei os decks iniciais de cada um aí. O Empoleon, né? O Garchomp, então foi bom. No fim das contas foi bom, foi interessante. Mas agora vamos para as trocas online e conseguir todas as cartas da coleção aí, beleza? Galera, muitíssimo obrigado. Espero que vocês estejam passando por um ótimo dia. A gente vai voltar com o unboxing físico aqui, tá? Da vida real. Vou mostrar todos os produtos. Vamos fazer os tops das melhores cartas dessa coleção. Vou mostrar os decks dessa coleção. Fica aqui no canal que é semana de coleção nova. Essas próximas 2 semanas com certeza vai estar recheado de conteúdo para você se atualizar do que mudou ou não com essa coleção dentro do cenário do Pokémon TCG, beleza? Espero que vocês estejam passando por um ótimo dia, fiquem com Deus e Brawlfish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, até a próxima, valeu demais!